Seja bem-vindo, Vila de Itaúna. Então, douradas e douradas, acabamos de chegar aqui em Itaúna, aqui é Espírito Santo, tá? Aí amanhã é que a gente vai pra Costa Dourada, lugar paradisíaco que eu assim amei da última vez que eu estive aqui. Aí quando a gente veio pra cá, a gente veio pra pernoitar, a gente foi pra Salvador e veio pra cá, pra essa pousada pra pernoitar, aí foi aí que eu conheci esse local, entendeu? Aí fica na divisa do Espírito Santo com Salvador, tipo assim, fica bem no meio assim, sabe? Então a pousada que nós estamos é essa daqui, a gente já se hospedou aqui, é uma das melhores pousadas aqui da cidade. E aí nós chegamos, eu vou mostrar um pouquinho da pousada pra vocês agora, tá bom? A pousada se chama Pargos Pousada. Tá, é uma pousada muito bonitinha, muito limpinha, muito zelosinha. Eu adorei a primeira vez que eu fiquei aqui. Quando eu gosto, eu volto e fico geralmente no mesmo local. Aqui, as plantas, quando a gente vê, elas estavam muito mais bonitas. Agora eles estão tocando jardim. E aí tá assim, meio que sem plantação. Ali, onde tá aquele muro, tinha umas plantas lindas. Eu não fiz um vlog na época aqui pra vocês, porque foram muitas filmagens que eu fiz durante a viagem que eu tive aqui. Eu me perdi no meio da filmagem e não fiz vlog, mas hoje eu prometo fazer um. E aí a entradinha é essa daqui. Tem umas tartaruguinhas lindinhas aqui na entrada. Eu já tô aqui de chinelinho, tá, meu bem? Aqui venta muito. A pousadinha é muito bonitinha. Aqui é um corredorzinho, quando a gente veio da última vez, a gente ficou hospedado aqui em cima, do lado direito, e a gente está no lado esquerdo agora. Aqui é onde serve o café da manhã. Estão limpando. Aí tem essa partezinha aqui que eu acho um charme também. Aí a gente tá aqui, nessa parte daqui de cima. Uma escadaria de madeira, tem um deckzinho aqui bonitinho. Aqui tudo é quartos. Aqui tudo é quarto. E aqui está a área. Já está ali. Quem? Adivinha? Já tomando uma cerveja e curtindo aquele ventinho, né, meu amor? Todo jogado. Todo jogado, né? Aí aqui é um outro chalezinho, outro quartinho. A gente está aqui desse lado. Thank you.
Que maldade. Irãozinho. Essa dela é ciana. Olha, gracinha. Se acabando na muqueca do peito aqui, ó. Olha isso. Vamos nessa, né? Comer e dormir. Eu já tomei um caldo de pinto ali, um caldo de...